All right, well, Francisco, you lost a fight earlier this year. It wasn't through no fault of your own, but I just wonder what that moment was like to go to the training camp the day of the fight and then not be able to fight. Perdiste tu pelea al principio del año. No por culpa tuya. Como te fue este entrenamiento ahora? Você teve a última luta cancelada. E como é que você já veio com essa luta até agora? Como é que tá o teu treinamento? Meu treinamento... Cara, é um dos melhores. Tô bem confiante, tô alegre com essa luta. A minha luta lá no Rio caiu, mas eu voltei a treinar. Uma semana eu já tava no tatame de novo. E essa luva aí, ó. E essa luta veio na hora certa, né? Já era pra ter acontecido. E vamos que vamos. Vamos fazer uma grande luta aí. Ele, Marcelo Luva, falou que está muito bem preparado. Não vem problema de ter adiado a luta e quer fazer uma grande luta e gosta muito de fazer com este oponente, com este adversário. Diga-me-lo depois. Este é o oponente. Está bem contente com este combate e logo depois de Rio de Janeiro, da piscina, 10 dias depois, já estava em treinamento como nada estivesse acontecido. He feels great training after. He doesn't feel anything, you know. From the last fight or whatever, he says his training went well or whatever, and he's ready for this next fight. Talk about the fight itself with this opponent. It's a guy that some people don't like because of his attitude. He hasn't really said anything to him, but what does he think about the guy as a person? Su oponente que no tiene nada bien de decir de él. ¿Cómo se siente él? O seu oponente, oponente que casar uma luta para você. O que você acha desse oponente, desse seu adversário? O que você acha que ele vai fazer? Eu acho que eu vou fazer. Entendeu? Vou fazer ele fazer o que eu quero. Eu vou estar bem, né? E vou fazer o meu jogo, vou fazer o que ele... Fazer o jogo que ele tem que fazer, né? Ele vai querer me pôr pra baixo, né? Que na trocação eu tenho certeza que não vai dar pra ele. Mas Sarandruba, que descontrole de fazer a luta, ele sabe que o oponente quer trabalhar muito wrestling, mas Massaranduba é muito melhor no Muay Thai e vai trabalhar mais Muay Thai neste combate. E que crede o oponente? O oponente ele fala que não se importa, que ele vai se importar só com os resultados dele, com ele, comigo, com a capacidade dele. Yeah, so he says he doesn't really care about what the opponent is saying. He says he knows he's well prepared and he's just confident in himself and his abilities. Last thing for me, you've had a lot of great moments fighting in Brazil at 40 years old. I don't know how many left there are, but what's more important remaining, fighting here in the U.S. and maybe becoming more well-known around the world, or continuing to fight in Brazil where he has the, you know, that passionate support? ¿Cómo se siente él peleando aquí en los Estados a través de, o en vender en Brasil? ¿Cómo você se siente lutando aquí ou lutando no Brasil? O que você gosta? Eu gosto de lutar, seja de onde for. Eu quero lutar, eu quero mostrar o meu trabalho, eu quero mostrar a minha capacidade. Para ele não importa, ele quer lutar, não importa onde for, ele quer mostrar a capacidade de combate. Yeah, he says he doesn't care where he's fighting, he just wants to show what he can do. Cool. What's kind of the goal for your career at this point? You know, what are you trying to achieve? Like kind of like what you're saying in these last however many fights you have left in your career, what is the, I guess, the goal that you're trying to achieve at this point? Con las últimas peleas que le quedan en su carrera, ¿qué es lo que quiere mostrar él? ¿Cómo? El que sabe que no le quedan muchas peleas en la carrera que tiene, ¿qué es lo que quiere mostrar en las últimas peleas que le quedan? ¿Cuáles las lutas que usted gustaría de hacer? ¿Cuáles lutas que usted dice? Hablar que usted no tiene muchas lutas para la frente. ¿Cuáles lutas que usted gustaría de escoger? Ah, escolher, tem muitas lutas pra gente escolher, mas o que mais importa agora é essa luta de sábado agora, que eu durmo pensando, acordo pensando nesse rapaz aí. Ele não se importa com oponentes futuros, ele está focado 100% nesse combate e dorme e acorda pensando nessa luta. Ele veio aqui para vencer e depois é os planos do UFC. Yeah, he says he's not worried about any future fights or anything like that. He's just worried about this fight. He's just focused on this fight. Cool. All right. Yeah. Thanks, guys.